Eu nunca mais critico meu pai por fazer um café. Meu pai, eu chamo, faz um café fraquinho, fraquinho. E eu sempre critico ele, falo, não, pai, você não sabe tomar café. Mal sabe eu que é ele que sabe tomar café, rapaz. Olha, olha a cor desse café aqui. Nós produzimos em média 55 milhões de toneladas de café. O segundo colocado produz 24 milhões. Mais clarinho, mais café, mais fraco. Uhum. Que na verdade a gente está bebendo café de verdade. Né? Um café que está livre de impureza, um café que ele foi colhido no tempo certo, que ele foi processado, teve todo o processo na fazenda de forma adequada. Olá pessoal, esse é mais um Fala Carlão e você já sabe, o Fala Carlão é sempre, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. O Fala Carlão de sábado é sempre um agronegócio estendido, um agronegócio que fala com o consumidor final, um agronegócio que fala de gastronomia, de coisa boa, de bem viver, e é o caso aqui hoje. Gente, ao invés de ter um convidado só hoje, eu tenho dois convidados e os dois têm uma profissão extraordinária que é barista. Eu falo que barista é o cara que mexe com bar. Não, barista é o cara que é especialista em café. Eles vão explicar isso tudo pra gente. Eu tô falando aqui do Thiago Santos, que tá aqui do meu lado direito, e do Vinícius Abrantes, que tá aqui do meu lado esquerdo. Então, boa tarde, Vinícius, tudo bem? Boa tarde, tudo bem, Carlão? Tudo certinho, não? Tudo certinho, melhor agora com café, né? Ah, melhor com café, gente. Ô, Tiagão, e aí, tudo certo ou não? Tudo certo, tudo certo. Vamos falar um pouquinho de café aí. Maravilha, gente. Nós estamos aqui gravando esse programa para vocês aqui no estande da ICL, durante o Encontro Nacional das Cooperativas Agropecuárias. Eu nunca mais critico meu pai por fazer um café. Meu pai, eu chamo, faz um café fraquinho, fraquinho. E eu sempre critico ele, falo, não, pai, você não sabe tomar café. Mal sabe eu que é ele que sabe tomar café, rapaz. Olha, olha a cor desse café aqui. Ô, Thiago, eu vou começar contigo. Eu vou começar com essa provocação aqui. Eu tenho a impressão que nós, brasileiros, de maneira geral, eu incluído, a gente não sabe, não faz a menor ideia do que seja um café de qualidade, hein? Na verdade, não. Na verdade, assim, é bem curioso falar sobre o café, sobre esse lance do café mais clarinho, mais chafé, mais fraco. Uhum. Que, na verdade, a gente está bebendo café de verdade. Né? Um café que está livre de impureza, um café que ele foi colhido no tempo certo, que ele foi processado, teve todo o processo na fazenda de forma adequada. Entendi. Já aquele café forte, aquele café escuro que a gente consome a vida inteira, culturalmente falando, ele é um café que possui muitos defeitos. Inclusive faz mal para o estômago, faz mal para um monte de outros detalhes, aí principalmente para o paladar, né? Eu costumo falar que tudo que antecedeu hoje o café de qualidade, ele faz todo sentido para o consumidor final. Então, a cultura de consumo do café de qualidade, ela vem crescendo. Lógico, né? A gente vai entrar num problema socioeconômico. Infelizmente ainda, né, esse café para classe média, média alta, o consumo. Entendi. Né, a classe média, média baixa, ali vai, ela dificilmente ela vai conseguir consumir esse café por conta do valor. Entendi. Né? Mas isso não é culpa ou do barista, ou culpa do mestre de torra, ou culpa do agricultor. Né? O custo para fazer um café desse ele é muito alto. Tem café de 83 pontos acima, eles já começam a premiar os cafés, e tem cafés de 90 pontos que diz que é uma coisa extraordinária. A gente tem o Brasil que a gente é o maior produtor de café especial. Uhum. Nós produzimos em média 55 milhões de toneladas de café. Uhum. O segundo colocado produz 24 milhões. Então é de pensar que a gente produz o dobro do segundo colocado, né? Se a gente produz quantidade, e eu aprendi na minha vida que muitas vezes a quantidade, a gente tira a qualidade da quantidade. Quer dizer, não adianta de uma quantidadezinha pequenininha, possivelmente tem uma qualidade também pequenininha, ou mesmo que ela seja grande, como a quantidade é pouca, não faz verão, né? No caso do café especial, a gente vai escutar muitos termos microlote, nanolote. Normalmente são pequenas quantidades que são produzidas na fazenda pelo produtor. Uhum. E que tendem a ter um valor agregado muito grande, que é o caso justamente desses cafés de 90 pontos, 90 pontos mais, né? Nós temos cafés muito premiados, a gente tem um Brasil muito diversificado. É importante ressaltar que a gente tem Minas, Bahia, a gente tem diversos
estados produtores de café e como isso acaba influenciando diretamente na xícara, com toda essa questão socioeconômica, obviamente falando. E são cafés que, obviamente, se pudessem chegar à mesa de toda a população brasileira, além da questão do paladar, agregaria muito mais saúde para todo mundo. Porque é importante o produtor saber, né? Um café de 83 pontos parece que já está... paga um ágio, né? Paga um bônus para o produtor de em torno de 10%, o que é bastante significativo, né? É bastante significativo. Como a gente falou, tem toda uma questão de custo de produção, obviamente, envolvida no processo. É por isso que um pacote de café de 500 gramas custa um valor X, e de café especial, metade desse pacote, em média de 250 gramas, costuma cobrar o dobro desse valor. Entendi. Mas, obviamente, há um processo de cuidado na colheita, a mão de obra, é importante a gente falar sempre do produtor, mas é legal a gente falar também que há outras pessoas envolvidas nesse processo. Se não fosse a mão de obra do campo, através de uma colheita seletiva, uma colheita manual que exige somente grãos maduros, esse ápice da maturação ele é retratado nessa xícara que a gente toma aqui. Vai chegar um momento, eu queria entender um pouquinho de vocês aqui, como é que você é animado com isso, né? Porque eu gosto muito de café. Ou achava que eu gostava de café e talvez eu não tome tanto café assim de qualidade como eu achava que tomava. Agora que eu estou conhecedor de café, que eu acho que... Não sei não se eu tomo 10, 15% de café de qualidade. Por que que é assim? A gente tem uma avaliação horrível, eu acho. Assim, é uma avaliação minha no Brasil, ou seja... De, sei lá, de cada 10 cafés que a gente toma, talvez 9 vocês classificam como um café ruim. Primeiro, isso é um chute meu. Quero saber, assim, quais são os números da verdade desse assunto? Os números da verdade é que, nesse nosso meio, falando de café especial, o café especial ele ainda é um nicho. E é por isso que a gente bate muito na tecla sobre educação do consumidor. Isso é uma coisa que tende a agregar para a cadeia, né? Se a gente pegar das 55 milhões de toneladas de saca de café produzidas, lembrando que isso não é um valor fixo, a gente depende da mãe natureza, então há anos que vai ser maior, há anos que vai ser menor, 12% desse total corresponde a café especial. Então olha que número pequeno, olha que nicho ainda. E de que maneira que a gente consegue fazer com que esse nicho ele aumente, ele deixe de ser nicho, com todas as dificuldades socioeconômicas que a gente já havia comentado? É justamente trazendo valor no conhecimento. É agregando valor para o consumidor final para que ele entenda a importância disso e fazendo toda essa analogia com outros alimentos. O café também é um alimento. Então a importância, a valorização do pequeno produtor, isso são meios de conseguir trazer esse produto à mesa de maneira mais democrática, eu diria. A gente precisa também, na verdade isso passa também, quanto mais, dá para dizer o seguinte, quanto mais rico, quanto mais... vamos dizer, poder aquisitivo, melhor o café ou isso não é verdade? E aí eu queria saber de você o seguinte, qual é o país que a gente, que é referência no consumo de café? Você sabe? No consumo de café, o Brasil é uma grande referência. O café como um todo, tá? Uhum. Então vamos falar no geral. Então você tem Brasil, você tem Estados Unidos, são grandes consumidores de café. Mas e nesse tipo de café? Quem que é o grande consumidor de café de qualidade? Olha, a Europa, eu acho que ela está nesse caminho já há um pouco mais tempo que o Brasil. Então, alguns países aí como Grécia, por exemplo, Austrália, são países que já trabalham com esse consumo de café especial antes de nós, né, essa cultura de trabalhar com café especial. Lembrando que assim, o Brasil ele não consegue trazer a matéria-prima, o café verde, para dentro, né? É proibido por lei. Nós só conseguimos trazer a matéria-prima já torrada. Né? Então, existe no Brasil uma lei que proíbe isso. Lá fora do país, em outros países, isso não acontece. Então, um exemplo, a Austrália. Ela consegue comprar cafés da Etiópia, Panamá, do México, de qualquer, do Brasil. Mas nós não conseguimos ter acesso a esses cafés, que são perfis sensoriais bem diferentes que nós temos aqui. Então, esse já é um caminho. Né? Nós só consumimos café especial dentro do Brasil, cafés brasileiros, que é um mercado pequeno ainda. Né? Então, fora do país, o acesso é muito mais fácil. Não só do café, mas de todo o material que se precisa para extrair um bom café. Quando a gente fala em café, a matéria-prima ela é a base de tudo. Mas é como eu costumo brincar. Não adianta meu pai me dar uma Ferrari se eu tenho 13 anos e não sei dirigir. Então, além de ter o café especial, eu tenho que ter o conhecimento próprio para tirar o melhor
ou seja no expresso, num filtrado, para tirar um melhor resultado na xícara do que foi colhido lá atrás, o que foi torrado pelo mestre de torra. Então, fora do país, Europa principalmente, ela já tem um consumo de cafés especiais aí um pouco mais avançado do que a gente, por uma série de fatores, esses que eu citei agora. Esse é um dos, né? Existem vários outros também. Aí a conversa é longa, dá para a gente ficar aqui até... Maravilha. Escuta, para fechar aqui a nossa conversa, queria saber o seguinte. Vamos imaginar que a gente vai voltar aqui, ter essa prosa aqui 10 anos. O que você espera falar aqui? Que avanços que você espera aí nesse horizonte? Bom, a primeira coisa eu acho que é essa democratização do café especial. Acho que hoje em dia a gente tem muitas associações que impulsionam essa melhora, inclusive no campo para o produtor, e a gente fala através de uma estrutura, através de um trabalho de agrônomo mais especializado e mais focado, estando junto ali durante o processo de colheita, pré-colheita. É importante destacar também que o café, ele não é só durante a colheita, a gente tem um trabalho muito grande de pré-colheita, de solo, de adubação, de acompanhamento realmente dos nutrientes que estão sendo elaborados ali no solo. Mas a perspectiva é que haja avanço, é que a gente tenha um consumo muito maior, é que a gente tenha acesso ao conhecimento, que seja também de maneira democrática, para que os baristas, para que mestres de torres e pessoas que estão envolvidas em toda essa cadeia consigam perpetuar essa informação para o consumidor final e que a gente tenha cada vez mais o Brasil, como aconteceu num campeonato mundial, sendo representado. É um nicho também à parte dentro do café especial, que tende a potencializar mais ainda a nossa profissão, além dos concursos de qualidade envolvendo o produtor. Maravilha, Tiagão. E aí, e você? Daqui 10 anos, que prosa que você vai trazer para nós? Ó, eu fiquei pensando aqui muitas coisas. Eu acho que a valorização da profissão é um caminho que tem que ser trilhado, né? O barista hoje, ele é visto como apenas um atendente, às vezes, muitas vezes um atendente. E não da forma literal de atender, né? Isso é a função nossa como barista, na ponta ali com o consumidor, né? Então eu penso que a valorização do profissional é algo que eu gostaria de estar daqui a 10 anos falando que, olha, somos reconhecidos, somos valorizados, conseguimos, com o dinheiro que recebemos, fazer mais cursos, estamos ganhando melhor. Então eu acho que o que me brilha os olhos é realmente a valorização do profissional barista como um todo, assim. Maravilha. Ó, eu tô sempre lá por São Paulo, quero saber o seguinte agora, pra gente fechar mesmo, nós já estamos esgotados o nosso tempo aqui, eu queria saber o seguinte, aonde é que eu encontro vocês lá em São Paulo, hein, rapaz? Ih, vamos lá. A Sabino Torrefação, nós estamos próximo ali ao metrô Santa Cruz, né? Nós torramos junto com um parceiro chamado Ovelha Negra. Mas o Café da Sabino está em vários lugares, né? Então o Estúdios Coffee, que fica ali em Pinheiros, é um lugar bem bacana para se frequentar. Tudo Refeitório, ele fica localizado no bairro de Pinheiros, na rua Cônego Eugênio Leite, número 808. É uma torrefação de café especial, é uma padaria artesanal, um restaurante, tudo isso dentro de um antigo estacionamento abandonado, onde foram preservadas todas as pinturas do local e feito essa infraestrutura para que pudesse receber o consumidor. Ô, gente, mais top de linha impossível. Queria aproveitar aqui e agradecer, lógico, o pessoal da ICL. Nós estamos aqui no stand da ICL. Agradecer o Leonardo, agradecer todos esse time que recebeu a gente aqui. Mandar um abraço pro Itamar Prada, pro Vasquez, enfim, pro Gustavo. Um abração no coração de todos vocês. Muito obrigado pela audiência. Esse Fala Carlão especialíssimo de sábado, a gente vai ficando por aqui. Aí, sem contar o seguinte, né? Se vocês ainda não se inscreveram aqui no canal, vocês nunca mais vão beber café na vida. Então, é o seguinte, se inscreve aí no canal, aperta o sininho para você receber as nossas notificações, deixem aí o seu like, o seu comentário e, principalmente, compartilhe esse vídeo com toda a sua galera. Valeu, gente, vamos tomar. E não esquece, hein, gente, isto aqui é café, tá bom? Um abraço, valeu, fui!